E aí, Canaltecas, tudo certo? Pode anotar aí, ó, computadores que leem a mente estão a apenas uma década de distância. Os primeiros computadores criados pelo homem custavam milhões de dólares, ficavam fechados em salas, equipados com um monte de circuitos elétricos, ar-condicionado. As únicas pessoas que podiam entrar ali eram treinadas para escrever programas na linguagem que o computador conseguia entender e não o contrário, né? Não era o computador que aprendia a falar nossa língua. Hoje, interações por gesto, usando telas touch ou touchpads e até uns espaços virtuais 3D nos permitem interagir com as máquinas de uma maneira muito mais parecida com a que interagimos com objetos físicos. Agora, os cientistas estão querendo ir um passo além nessa interação entre máquina e ser humano. Eles estão monitorando a atividade cerebral das pessoas em tempo real e reconhecendo alguns pensamentos específicos. Por exemplo, eles mandam a pessoa pensar num cachorro e analisam como o cérebro se comporta. Depois, em, sei lá, uma árvore e veem como as atividades cerebrais acontecem para tentar entender aí quais são as semelhanças e quais são as diferenças ao pensar em coisas diferentes. Isso é o mundo perfeito, né? Fazer o computador ler detalhes tão mínimos como esses. O caminho é longo, mas eles já estão fazendo alguns testes que seguem por aí. Por exemplo, com o óculos de realidade virtual já é possível monitorar o movimento dos olhos da pessoa e fazer contato visual com o objeto virtual, por exemplo. A longo prazo, esse grupo de cientistas, que são da Universidade de West Virginia, nos Estados Unidos, eles querem criar dispositivos que promovam a computação na velocidade do pensamento, utilizando o que eles estão chamando de neuroheadsets. Se hoje um headset de realidade virtual já pode monitorar o olhar, eles querem monitorar as ondas cerebrais com esses dispositivos. Eles acreditam que daqui 15 anos, esse hardware, junto com um software específico, vai conseguir ler seus pensamentos sim e contar, por exemplo, o que veio à sua cabeça nos últimos minutos, que você pensou, que você quis dizer, mas esqueceu. Eles também dizem que esses dispositivos vão ser bem baratos, acessíveis a qualquer um. Não deixa de ser assustador, né? Eu não gostaria de ter um negócio desse me monitorando. Mas se você pensar em aplicações, por exemplo, no tribunal e conseguir saber o que passa na cabeça de um acusado ou poder ter a certeza aí da inocência ou da culpa de alguém, é algo fenomenal. Entram aí várias questões éticas e de privacidade, claro, mas isso vale um outro CT Inovação só para esse assunto. Por enquanto, vamos ficar por aqui mesmo. Canal Tech Inovação de hoje fica por aqui. Conta para nós aí nos comentários o que você acha dessa inovação. A gente está de volta toda segunda, quarta e sexta com mais um assunto curioso para vocês. Valeu!